E aí galera, vou ensinar para vocês como ligar a fonte do computador sem estar ligado na placa-mãe. Você pega do quarto pino aqui, ó. Conta 1, 2, 3, 4. No quarto e no terceiro, você liga um clipe nele, ou senão um fio. Um fiozinho conecta os dois lugares aqui, terceiro e o quarto da entrada. A conexão aí tem que ser do lado do plug aí, o fio verde e o fio preto. Na quarta e na terceira entrada, hein? Se conectando aí, liga na tomada. Se ele funcionar é porque tá pegando, hein? Depois de conectado o fio, é só fazer o teste. Ver se ela liga. Aí, galera, tá funcionando de boa. Beleza. Então é isso aí, galera.